motherfucker, I'm ill.
motherfucker, I'm ill.
motherfucker, I'm ill. We'll be right back.
motherfucker, I'm ill. We'll be right back.
Fala galera, boa tarde. Já podem ver nos aí os bans das duas equipes. Deixa eu dar uma baixada no volume aqui do LoL. Pronto. A equipe dos Transa Boys baniu o Thresh, um suporte muito complicado de jogar na bot lane. Já a equipe da Prestige deu dois bans bem direcionados na área e na Lux, na tentativa de anular o mid dos Transa Boys, o Stallone. Foi um ban bem direcionado. Esse ban do Java Quarto, acredito que tenha sido também pro Meteor Blaze ali, pro Jungle da dos Transa Boys. Ele jogou muito essas partidas aí com esse Champion. E o bandido segura o Zac na tentativa de impedir que o Neves acabe picando. Aí você vê o Neves cogitando a possibilidade de picar o Nasus, o cachorrão.
Teve um desempenho excelente também com esse Champion. É isso aí, ficou Nasus e Janna. E aí os dois picks para a equipe das Transa Boys. Israel e Zyra. É difícil saber se é Zyra mid, se é Zyra support. Como eu disse, vocês não estão vendo as Summoner Spells aí, é pra não estragar a estratégia das equipes. Aí você vê o Kill e o Void Sleep selecionando Ashe e Orianna. É isso aí, eles locam. E aí, saiu instalando Lococindra mesmo. E o pick por conta do Pactoso fica o Malphite. Malphite esse que ele bateu bastante em outros champions no top durante esse campeonato. E acredito que ele esteja confiante com esse pick. O Mognos vai locando aí o Kennen. Eles fazem suas devidas trocas. E acaba ficando dessa maneira. Neves, Jungle de Nasus, Bruno Zulin
Janna Support, Kill, Ashe the Carry, Void Sleep com Kennen top e mid Orianna. Esse é o time da Prestige. E o time dos Transa Boys com Bandido suporte de Zyra, Meteor Blaze de Zac jungle, Ezreal the Carry, Stallone de mid Syndra e o Pactoso top de Malphite. Bom, vamos ter o delayzinho agora de 3 minutos. Enquanto isso, eu mando aquele abraço pra galera que tá na stream assistindo aí, acompanhando as competições. Esse daí é o... é a partida que vale, na final da Losers Bracket, o vencedor dessa partida vai enfrentar a equipe do Batman Samurai Robô, que já está qualificada para voltar para o Winners Bracket. O vencedor dessa partida enfrenta o Batman Samurai Robô. Quem ganhar da partida do Batman Samurai Robô e o vencedor dessa partida volta na Winners Bracket para uma melhor de 3, já perdendo de 1 a 0 para o Worst Team, que por enquanto está invicta no campeonato.
Aí galera, começando aqui, depois desse lay de um pouco demorado. Ou como de praxe, aquela pausa no início. É que todos os jogadores entrem na partida simultaneamente. Aí você vê as duas equipes pingando no mapa, né? Mostrando as posições que ele quer que o pessoal fique, ou que o pessoal coloque o ward. Já encontraram ali o Kennen. Em contrapartida, a equipe da Prestige vai aqui se aproximando do Red da equipe dos Transa Boys. A equipe do Transa Boys tem essa sentinela aqui, mas ela não revelou a posição deles aqui. Mas eles já estão voltando, não vão querer forçar esse Red aqui não. Você observa as duas equipes fazendo o seu blue. Observa seus dois junglers fazendo a sua jungle tranquilamente, a sua roda, a sua rotina. Aí aqui no mid você viu, ó, a Orianna dando bastante dano aqui na Syndra. Aí acerta o snare nas duas, a Zyra, mas o Drill tá um pouco longe pra esboçar alguma reação. Você vê a Zyra, deixa essa plantinha aqui trabalhando como... essa semente, trabalhando como uma espécie de ward, né? Quem passa em cima é revelado, como eles estão sem ward. Aí agora ela coloca essa sentinela aqui e já pode ficar mais tranquila.
Aí novamente a Zyra acerta aquele snare, só que ainda assim não muito efetivo, até porque o Sviu não tá numa posição muito boa para ataque. E nesse início de jogo, os dois AD Carry tem muito, muito pouco dano. Você viu os dois junglers, teve 100% do tempo na jungle, só upando level, não foi pra nenhuma lane gankar ainda. Aí quando eles forem gankar, vocês vão ser ganks mais efetivos. Aí você vê aqui o Nasus se posicionando pro gank em cima da Syndra. Vamos ver se a Syndra vai dar bobeira. Aí tomou o slow. Vem a Orianna, solta a bolinha nela. Que o Nasus usa o quê? Aí em contrapartida chega o Zac. Mas a Syndra não foi bom pra Syndra esse gank não. Perdeu muito HP. Só que a Orianna ataca muito de longe e ela fica complicado pra ela esquivar das skills que a Orianna usa. Aqui no top, mal fight já foi base. Kennen continua na lane ainda e o pano level já está level 6. Aí você vê o dano do vôlei da Ashe machucando bastante os laners aqui dos transaboys. Ashe usa ali o Falcão pra revelar, afinal de contas estão sem ward, mas viu que não tem ninguém não. Zac já tá indo pro seu segundo blue, provavelmente vai aguardar a Syndra chegar pra pegar. E em contrapartida, o Nasus vai pra mesma situação. Aí você vê a Syndra se movimentando para pegar seu blue, assim como a Orianna faz o mesmo. E aqui na bot lane, a Zyra já se encontra sem wards. Só sobrou pra Janna com seu Rosa ali, mas ela sabe que ela, porque eles estão sem wards, ela não vai gastar não. Mas tem essa semente. Aí o Q erra esse start e acaba estragando completamente o gank do Nasus, do Neves. Bom, o dragão tá pincado e o Nasus é um campeão que no level 6 ele já tem a capacidade de solar o dragão. E agora a Syndra fica numa situação complicada, escapa desse ult aí usando flash, mas ainda assim toma o slow do Nasus. Tenta se esquivar pra lá e pra cá, mas tá numa situação muito complicada, ela consegue stunar os dois. Joga pra trás, o Zac dá aquele knock-up. A Orianna é obrigada a flechar pra escapar. Ele sai com muito pouco HP no mid. E é isso de game, duas ganks já no mid e sem FB por enquanto. E aqui no top você vê uma briga bem empatada do Kennen com o Malphite. O farm ainda tá bem parecido. Assim como nas outras lanes, você pode ver uma semelhança até nos junglers de farm. Aí você vê o Malphite tomando um pouco mais de dano do Kennen. O Kennen é obrigado, usa seu ult, Malphite usa seu ult contra ele também. Aí fica naquele x1, muito pouco HP dos dois lados. E o Malphite usa o flash pra escapar mais.